fogueira de São Jônio é coisa de pagão. Você também acreditou nisso? Então, se prepare, porque a história que ninguém te contou vai te surpreender. Quando Isabel deu à lua a João Batista, ela precisava avisar Maria. Mas como? Naquela época não existia celular, nem carta. Então ela acendeu uma fogueira. Era um sinal combinado, um gesto de amor. Maria viu a chama ao longe e soube. Não é superstição, não é paganismo, é tradição cristã, viva, simples e cheia de significado. E a cada festa junina, o céu parece nos lembrar: João Batista ainda anuncia a luz que virá. Curta, siga o Cálice Consagrado e compartilhe esta verdade com quem ainda vive nas trevas, na desinformação. E tem mais vídeos como esse no canal, não perde! O precursor do Messias nasceu. A fogueira que hoje ilumina nossas festas começou com 2 mulheres santas. Começou com fé.